gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu quero filmar uma loja que é bem conhecida no Brasil, que é a C&A. Temos uma C&A aqui no Porto, né, em Portugal. Eu acho que é só uma que tem aqui, eu não tenho certeza, mas é no Parque Nascente, o shopping que nós estamos agora. E vou mostrar pra vocês os preços e tudo mais. Era uma loja que de vez em quando eu comprava e tal lá no Brasil, então acho legal mostrar essa diferença pra vocês. Então vamos embora. Começa aqui com os acessórios. Vamos ver quanto é que tá esses colorzinhos. R$9,95, carinho. Olha, vários óculos. Quanto que tá? Vamos ver um desses. Tá R$12,95. Olha, tem uns bem show de bola. É meio carinho. Umas pulseirinhas, R$2,95 esses aqui, ó. Brinquinhos também, argolas. Esses perfuminhos aqui desde 3 euros. Mas eu não sei se todos são... Opa! Todos são 3 euros. E é legal, é enrolon. Muito legal. Tem umas sapatilhas, ó. 8 eurinhos. Sapatilhas bem normaisinhas. Olha essa jaqueta aqui, amor. Vamos ver o precinho dela. Aqui. R$24,90. Bem linda. Um blazerzinho. R$9,90. Brusinha. R$9,90. Tem umas sainhas, ó, 5 eurinhos, sainhas mais simples, 5 eurinhos, as brusinhas feia, olha esse vestidinho, vamos ver, R$12,90, ai, aqueles ali estão muito fofos. Aqui tem várias blusinhas, ó. R$3,50. Bem bonitinha essa aqui. Ai, gostei dessa. Essa tá mais cara. Ó, essas calças assim, ó, R$14,90. As calças mais molinhas, bem confortáveis. Tem aquela ali também, mas eu gosto mais quando a barrinha assim é mais fina. R$19,90. Uma bermudinha, R$12,00. Essa calça tá bem bonita, R$29,90. Acho que a cintura alta, tudo de um tecidinho mais chiquezinho. Vamos ver essa camisa. R$14,00. Tem essas calças aqui, ó, que é R$8,90, que elas são mais apertadinhas assim. Com tecido de elastano também, R$8,90.
19. Vamos ver essa rosa. 19. Vamos ver os biquínis. 4,50. Olha que linda essa. Vamos ver. 5 euros. Vamos ver esse body. Esse aqui 4,50. Esse aqui tá lindo. 8,90. Tem blusinha basiquinha, ó. 4,50. Várias cores. Umas malhas, ó. Vamos ver. Sete eurinhos essas malhas. Uma polo 7. Uns coisinhas de moletom 5. R$1,80 essas regatinhas, ó. Blusinha de alcinha. Vale a pena, R$1,80. 9,90 duas. 3 euros essas brusinhas. Então, gente, é o seguinte, eu não consegui filmar muito por dois motivos. Um é que tem muita música na loja e, né, eu não consigo colocar o vídeo com música sem direitos autorais. E além disso, tem pouca opção de roupa assim que eu goste. Então, até como uma seguidora já falou que ela gostava de ver meus vídeos exatamente porque eu mostrava roupinhas bonitas, né, que a gente gosta e tal, eu achei que não fazia sentido nenhum mostrar roupas que não fazem o meu estilo, assim, que eu gosto. Então, eu só mostrei algumas coisinhas que eu achei mais bonitas e tal, mas deu muito pouco tempo de vídeo. Só que mesmo assim, deu pra ver a diferença, deu pra ver quanto é que é e tal. E eu espero que vocês tenham conseguido ver como é que é mais ou menos a C&A. Pena que hoje não tinha muita coisa legal pra eu mostrar mesmo. Mas quem sabe uma próxima vez tem alguma coisa. Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like aqui embaixo, por favor. Se inscrevam no canal, que é muito importante pro meu trabalho se desenvolver. E é isso, até a próxima. Tchau!